Gente, bom demais. Se você não veio, imagina só o que você perdeu. Estou aqui com esse parceiro extraordinário, que o trabalho dele é com motos. Fala para eles seu nome e com quem você trabalha. Olá, gente, boa noite. Meu nome é Valnei, trabalho com moto, sou mecânico de moto, Praia de Mauá, tenho 36 anos. Estou me profissionalizando no ramo mais ainda, mas eu estou há 15 anos já na profissão. E espero ser uma referência mais ainda depois dessa oportunidade de estar aqui falando com vocês, tá? Boa noite para vocês. Precisou de algum reparo, conserto na moto, então já sabe a quem procurar. Também aqui na descrição você encontra a rede social e o contato dele. E tamo junto para mais um evento maravilhoso, Top 100.